Tendo bem aqui esse rostinho dela, tá? Tadinha. Oi, grupo, tudo bem? Então, mais uma dica aqui legal, ó. Essa aqui é uma filhotinha, tá? Mas pode ser pra qualquer cachorro. Vocês estão iniciando, tem medo de cortar o cantinho do olho? Como é que vocês vão fazer? Com o pelo ainda úmido, fica mais fácil, tá? Penteia, joga pra cima o que é do olho. Vem, tesourinha, ó. Pode ser até aquela de escola, uma pequenininha. Ó. E... Nossa, ela fica paradinha. Vem cá, filha. Quietinha. Quietinha de tia. Isso. Aí vim cortar, ó. Que aí, vocês têm certeza? Ó, pelinho aqui. Pelinho da frente, ó. Dá pra vocês cortarem bem. Puxa. Calma. Ó, tá vendo? Vocês cortam aqui o pelinho do olhinho. Da lágrima ácida. Penteia mais pra cima, pra aqui. Precisa mais um pouquinho. Eu venho com a tesourinha. Ó. Calma, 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 calma. Calma, amor, calma. Essa minha tesoura tá, ó, cortei, tá? Então essa é a dica de hoje. Pra vocês que não tem ainda esse manejo com a tesoura, eu venho com logo com a curva e já boto e já corto. Mas vocês estão começando, ó, ó, começa com uma tesourinha pequenininha pra cortar o cantinho do olho, tá? Valeu, gente. Obrigada.